Com um elegante jantar à moda espanhola, o coral feminino Bunkyo realizou um concerto beneficente comemorativo dos 60 anos da entidade e dos 120 anos da amizade nipo-brasileira. Vamos conhecer um pouco sobre o coral Bunkyo. Vamos falar um pouquinho sobre o coral Bunkyo, né? Quanto tempo ele existe, né? Sim. Quantos componentes? Olha, o coral já tem aqui no Bunkyo 22 anos. Sei. E nós somos em 34 coralistas. Isso, sendo tem Issei, Nissei, Sansei, né? E não sei também. Não sei também. Escuta, e o perfil do coral? São senhoras, mais de idade, são mais jovens? Olha, como nós começamos esse coral, na verdade, há 25, 26 anos atrás. E então, nós estamos desde aquela época. Então, tem pessoas que estão desde aquela época, então já tem mais idade. E tem jovens entrando também, então está bem misto. Sei. A faixa etária está abaixando agora, porque está entrando jovem. Agora, quem quiser participar do coral, quais são as habilidades? Olha, qualquer pessoa está convidada a entrar no coral, porque Sei. Aqui o nosso maestro ensina muito, ensina a vocalização. E nós temos ele, então é praticamente uma aula, são aulas de solfejo, aulas de vocalização, bom. Isso. As 34 afinadas vozes femininas interpretaram canções clássicas, japonesas e internacionais, sob a batuta do maestro Teruo Yoshida, que há 22 anos comanda o grupo. Comandar assim um coral com tantas pessoas é difícil, não é difícil não? Bom, mas senhoras gostam de cantar, tem muita motivação para cantar, né? Então estamos treinando uma vez por semana, quase ninguém falta nas aulas. Tem que estar bem em harmonia, né? Ah, claro, esse aqui, harmonia, não é só voz, né? Coração também. Agora, tem que chamar os homens aqui do Bunkyo, hein? É que eu gostaria. Às vezes nós cantamos junto, só que por causa do horário. Senhores têm que vir à noite, né? A gente sai à noite, fica. Só que as senhoras é um pouco difícil sair à noite. Mestre em musicologia pela USP, o renomado pianista Fernando Tomimura abrilhantou a apresentação. Participa com frequência de recitais no Brasil e no exterior. É emocionante, né, Fernando? Eu acho muito emocionante, sim. Para mim é muito especial, né, participar desse programa, até porque é um resgate da tradição japonesa, do contato com a colônia e tudo mais, e com uma qualidade dessa, né, com pessoas tão queridas também. E a apresentação no coral Bunkyo, como é que você gostou? Estava tudo em cima? Foi maravilhoso, foi uma surpresa deliciosa, porque são pessoas tão incríveis, tão de uma bondade tão grande, e fazendo música com esse clima, né, com uma qualidade incrível também. Então eu tenho muita admiração pelo maestro Teru, que tem feito esse trabalho tão espetacular. E daqui a pouco retornaremos com mais canções do coral Bunkyo. Até já!